A Sempre Mais Negócios tem a solução para o seu crédito. E atenção você, pensionista, aposentado, funcionário público. Vem até aqui, conversa com o Vitor e também com o pessoal que está preparadíssimo para receber você. E sem dúvida nenhuma você vai fazer o melhor negócio, né, Vitor? Com certeza. A Sempre Mais Negócios está preparada para atendê-lo de maneira muito especial. Você que é aposentado e pensionista do INSS, você que é servidor público municipal, você que é servidor público estadual, vem até a Sempre Mais, nós personalizamos a solução para o seu crédito. Vamos supor, servidor público, o que ele vai encontrar aqui? O servidor público vai encontrar prazos muito bons, taxas competitivas e um atendimento de qualidade e certificado pelo Banco Central. Agora eu sei que para os pensionistas e aposentados tem uma grande novidade, não é, Vitor? Temos, nós temos o cartão de crédito para o aposentado e pensionista do INSS. Esse é um cartão de crédito especial para você que é aposentado e pensionista. E anuidade? Anuidade zero. Agora a gente sabe que as taxas normalmente de cartão de crédito são altíssimas. Nesse caso, como é que funciona? As taxas são muito atrativas. Vem até aqui, faça uma consulta com a nossa equipe. Que você vai se surpreender positivamente. Vamos passar o endereço. O endereço é Rua 13 de Maio, número 310. O telefone? O telefone é 3232-6056. Te convido a conhecer a Sempre Mais Negócios, que sem dúvida nenhuma você vai fazer o melhor negócio. Com certeza, a solução para o seu crédito está aqui.